toda vez que eu penso em tudo isso, é o reconstruir. Eu preciso reconstruir, eu preciso... E vocês terem vindo para cá foi maravilhoso. Para a população, né, de São Caetano, eu só tenho a dizer muito obrigado, gratidão. Sem vocês aqui, sem a ajuda de vocês, a gente estaria pior.